Ivanor Bento da Rosa era o motorista do Uno com placas de Francisco Beltrão, que seguia sentido a Ampere. Entretanto, no quilômetro 23 da rodovia, o carro foi ao encontro de um Volvo emplacado em Capitão Leônidas Marques, e o choque provocou a morte do homem, que tinha 44 anos. Preso às ferragens, Ivanor foi resgatado pelo Corpo de Bombeiros por volta das 8h40. Mas assim que o atendimento foi entregue ao SAMU, o médico de plantão apenas pôde confirmar a morte. Assim, a criminalística foi chamada para periciar o local da batida. E em seguida, o IML providenciou a remoção do corpo. Nós recebemos a ligação de um acidente de trânsito, né, uma colisão caminhão-carro. E quando chegamos no local, infelizmente, a vítima já se encontrava em óbito, né? A equipe do SAMU nos acompanhou e o médico atestou o óbito. O caminhão Derli Luiz Bedim, de 56 anos, que o conduzia, não se feriu. Ele prestou informações à Polícia Rodoviária Estadual e foi liberado na sequência.